Boa noite, pessoal. Ana Paula, Lidiana. Boa noite, professor. Tudo bem com você? Tudo jóia, graças a Deus. Então tá bom. Vou começar aqui mais uma aulinha, né? Deixa eu ver aqui. Hoje nós vamos falar de um assunto bem legal. Falar de celulite. Eu vou dar algumas fórmulas para ajudar aí na celulite. Que bom. As mulheres têm grande interesse, né? Porque afeta mais ela, né? E vocês vão entender por quê e as causas, né? Então a gente vai explicar certinho o que que acontece no corpo que dá essas benditos furinhos, né? Então a gente vai tentar explicar um pouquinho como amenizar, como melhorar, né? Então, vai ter umas legais aqui. Deixa eu pegar aqui os slides para a gente transmitir. Hoje eu tô aqui num lugar diferenciado, né? A gente fez uma mudança de casa. A internet veio no limite aqui para dar aula para vocês, né? Então tive que a gente fez a mudança e pedi para mudar o plano para cá e demorou. Eu achei que o pessoal não vinha, mas veio. Mas vocês podem ver aí o quarto, pura caixa e negócio para todo lado. A gente tá ainda meio bagunçado. Depois, com o tempo, a gente vai colocar umas coisas mais bonitinhas ali para trás, para ficar mais legal. O pessoal gosta de colocar livro, né? O pessoal acha que ter muito livro parece que o professor é mais inteligente, né? Mas na verdade é só compra o livro, lê que é bom, ninguém lê. Ah, mentira. A gente faz o que pode, né? Deixa eu ver aqui. Deixa eu compartilhar o conteúdo com vocês. E hoje vocês vão começar aprendendo a seguinte coisa, que celulite, na verdade, ela não chama celulite, né? Ela tem vários nomes, as pessoas tentam dar nomes técnicos para celulite faz muito tempo, né? Então, as pessoas tentam aí. Acho que vocês já estão vendo o slide, né? Já sabe até o nome que eu vou falar. As pessoas tentam colocar de forma técnica a celulite porque as pessoas consideram um problema. Na verdade, ela não é um problema, não é uma doença, não é algo que vai afetar a vida da pessoa fisicamente, pode afetar psicologicamente, né? Então a pessoa pode ter aí alguns traumas com relação à celulite e ter uma baixa autoestima, né? Adoro esse nome, baixa autoestima, né? Ela pode ter uma baixa autoestima por conta de ter a celulite. Então ela gera problemas a nível de psicológico, mental, a pessoa se sentir insatisfeita com o próprio corpo. Mas não é uma doença que gera aí um problema físico para a pessoa, né? Então, ela é uma condição da pele humana, uma condição da derme, da epiderme, né, e da endoderme humana. Então, não tem como muito aí falar que a gente consegue curar a celulite, porque ela não é uma doença, né? Ela pode ser. Desculpa que tá caindo um pouco aqui. Pegando um cabo de rede aqui para ver se melhora um pouco a conexão. O pessoal vem, faz a ligação para a gente, mas no começo nunca é 100%. Deixa eu ver aqui se eu consegui conectar via rede.
via rede sempre é melhor do que no Wi-Fi. Sim, consegui conectar na rede. Agora sim, estamos cabeados, né? Melhor ainda, né? Eu consegui passar um fio de internet por cima da casa, então ficou melhor ainda. Acho que agora não cai mais. Como eu estava falando, a casquinha de laranja. Então a gente tem esse aspecto aí na laranja, né, que parece muito com a celulite, né? Então a Flávia, que é a nossa situação problema, né, que está lá na sua equipe de desenvolvimento, eles conseguiram desenvolver com sucesso o protetor solar e também um creme anti-estrias, que foram as nossas duas últimas aulas, né? Seguindo os mesmos processos metodológicos, para finalizar a etapa, agora eles irão elaborar um creme para tratamento de celulite. Primeira tarefa é responder as seguintes questões. Primeiro, o que que seria, né, o que que é a celulite? Como são formadas, de onde vêm, onde moram, como surge a celulite? Por que que as mulheres são mais afetadas do que os homens, né? Se você olhar aí, a grande maioria é a mulher que tem a celulite, né? Mas afeta homens também, mas não tanto quanto as mulheres, e vocês vão entender por quê. Como podem ser classificadas, quais os tratamentos que podem ser administrados, e que tipo de produto para tratamento de celulite poderia ser desenvolvido? A gente vai ver a gama de produtos que existe para tratar celulite. Então, após o aprendizado dessa sessão, a gente vai ajudar a Flávia a responder essas perguntas a fim de formular o creme para celulite. A gente vai passar algumas formulações para vocês, tá? Bom, primeiro a gente vai falar de nome, né? Fibroedema geloide, né? A gente pode abreviar como FEG. Né, ou celulite, são definições e fisiopatologia do FEG. Esse nome, ele é o mais atual que a gente tem, né? Eu, quando comecei a dar aula em 2013, né, tinham vários outros nomes, né? Então tinha um outro nome na moda, que era, até esqueci, mas está aqui, tá? Mas tem outros nomes também para celulite. O pessoal gosta de mudar o nome da celulite. Então, além de ser um problema na pele, o efeito estético das celulites também é prejudicial, principalmente para as mulheres, que são as mais afetadas, né? A palavra celulite tem origem latina, tem como significado inflamação do tecido celular, mas ela não está corretamente empregada porque, nesse caso, não tem uma inflamação do tecido. Em níveis mais graves, com o acúmulo de água no tecido com a gordura, você pode ter um nível de inflamação e pode incomodar, né, nos níveis mais graves de celulite. Mas nos níveis básicos, né, 1, 2, 3 de celulite, você não tem a inflamação em si, tá? Então, é um problema de nódulos, mas não gera a inflamação no local, na maioria dos casos, né? O caso a celulite mesmo, inflamação seria nos níveis mais aumentados, né? Então, a gente tem aqui alguns nomes, alguns termos, né? Lipodistrofia localizada, hidrolipodistrofia ginoide, desculpa. Quando eu comecei a dar aula de cosmetologia, esse era o nome padrão da celulite, hidrolipodistrofia ginoide, ou HDG. Paniculopatia edematofibroesclerótica, é mais um nome muito comum, paniculose, lipoesclerose nodular, lipodistrofia ginoide e fibroedema geloide, que é o FEG, que é o nome mais atual, né? Vocês vão ver mais em artigos. Por que que a gente passa esses nomes? Porque vocês podem ler artigos e livros e reportagens um pouco mais antigas, às vezes, né? E nem tão antigas, coisa de 2, 3, 4 anos atrás, e tem algum desses nomes. Então, quando vocês verem algum desses nomes aqui, esquisitos, vocês podem lembrar aí que aquilo ali é celulite, está falando de celulite. Então, vocês têm que lembrar somente disso, só para saber que tem outros nomes para celulite. Esse termo fibroedema geloide, FEG, é considerado mais correto para descrição da celulite, né? É o termo mais atual. Eu nem falo mais correto, né? É o que tem de mais novo, tá? O que é o FEG? É uma infiltração não inflamatória do tecido conjuntivo. Quando a gente fala de infiltração, a gente pensa em infiltração de casa,
né, é água entrando em algum local. Então, a maioria dos problemas relacionados à celulite está relacionado à circulação dos líquidos que estão ali na perna ou nas nádegas, né? Então, aquele líquido está represado, está infiltrado ali dentro. Então, ela é uma infiltração não inflamatória do tecido conjuntivo e tem como consequência um tecido fibroso, que traz a aparência de pele e casca de laranja, né? Então, o grande problema da celulite é que quando fica muito tempo parado, esses líquidos, né, formam essas fibras, né? Ele fica fibroso, então fica mais duro, fica mais rígido, fica mais difícil de tratar essas fibras com o tempo, né? Porque ele vai ficando cada vez mais rígido no local. Então, quanto mais rápido, quanto mais cedo começar o tratamento para a celulite, melhor. Isso não quer dizer que pessoas de mais idade, ah, professor, então eu já tenho mais de 10, 15, 20 anos que eu tenho celulite, não resolve mais. Não. Os tratamentos que a gente vai passar aqui sempre resolve, sempre ameniza a infiltração, né? O negócio é você se movimentar e movimentar esses líquidos, né? É o mais importante. Vida sedentária é casal perfeito para celulite, né? Então a gente tem esses detalhes aí com relação à infiltração. Ela pode acarretar algumas dores e até imobilidade de membros, dependendo aí do grau. Ela é considerada mais que um problema funcional, pois trata-se de um dano estético e pode ocasionar problemas de ordem psicossocial originados pela cobrança dos padrões estéticos atuais. Então, o livro traz isso com relação a um dano estético que pode ocasionar problemas de ordem psicossocial, mas na verdade é algo provocado mesmo por padrões estéticos atuais, né? A pessoa fala assim: ah, mas aquela modelo é plus size, ela tem um pouco mais de peso, mas ela não pode ter celulite. Eu nunca vi isso, né? Ou seja, você vai liberando um pouco os padrões estéticos, mas sempre fica fechando algumas lacunas para as mulheres ficarem presas nisso. Então, esses padrões aí vai muito da cabeça de cada um, do que cada um quer seguir, né? E o que quer para si, né? De gostar ou não do seu corpo. Então, concordo em partes com esse texto aí do livro, né? Então, é sim um dano estético. Mas a ordem psicossocial, ou seja, a mente da pessoa, isso vai de cada um. Tem gente que convive muito bem com celulite e não tem problema algum. Eu mesmo não me incomodo, né, com relação à minha esposa ter celulite ou não. Ela vai continuar sendo a pessoa, né, normal. Não, é um problema que não tem como fugir. Por exemplo, aqui, ó, porcentagem de mulheres afetadas, 80% aproximadamente. Então, ela é mais comum em mulheres brancas e muito rara em homens. Então, boa parte das mulheres vai ter celulite, não tem como você evitar. Começa na puberdade, né, na hora que os hormônios afloram, a celulite começa. É localizada em alguns sítios específicos do corpo, depois eu vou mostrar a imagem de onde pode ter mais ou menos celulite. É uma alteração de células adiposas, aumenta o número, o tamanho e a espessura dessas células adiposas. Quando a gente fala adiposo, é gordura localizada, né? Então, fatores de reguladores da distribuição, né? Então, a influência hormonal é muito grande, né? E a mulher, ela tem variações mensais de hormônio, né? Tanto para cabelo, pele, celulite, gordura localizada, inchaço, peso, tudo isso está linkado com o ciclo menstrual. Então, vai ter dias que você vai se achar linda, outros dias que você não vai se achar tão linda assim, porque faz parte desse ciclo de sobe e desce, né? Você tem essa variação e isso é normal, né? E é igual minha esposa segue uma mulher que fala, isso tá tudo bem, não tem por que você pirar por conta disso. Faz parte do seu ciclo normal, do seu corpo. A sensibilidade, às vezes, ela é dolorida, principalmente por conta dos nódulos. Os nódulos provocam um certo tipo de dor ou desconforto. Característica da pele, ela se torna áspera e de consistência aumentada no local. Vamos lá. Aqui a gente tem algumas predisposições, fatores predisposições ou predisponentes, né? O fator genético, ou seja, sua mãe tem, provavelmente você vai ter também, sua filha vai ter. Isso é passado de geração por conta da genética, né? E a genética influencia no fenótipo e acontece. A idade, né? Então, quanto mais idade, mais fácil de ter, principalmente porque a pele perde suas estruturas de sustentação com a idade, né? Ela vai perdendo colágeno, elastina,
E colágeno, elastina. Tem um terceiro que eu esqueci agora. Mas são as estruturas de sustentação da pele que a gravidade vai destruindo com o tempo. Então, isso provoca o aumento da celulite, ligado, lógico, ao sedentarismo, né? O sexo, com relação ao sexo, né, a predisposição para as mulheres é maior. Pode acontecer nos homens? Pode. Principalmente por conta desse fator aqui, ó, desequilíbrio hormonal, né? As células no homem, depois vocês vão ver, podem gerar celulite. Caso ele tenha uma baixa da testosterona e um aumento de estrógeno no corpo, isso pode ocasionar celulite. Fatores determinantes, né? Estresse, fumo e sedentarismo são fatores determinantes para a celulite, né? Quanto mais tempo parado, fumando ou estressado a pessoa for, a maior chance de ter celulite. Ah, professor, mas estresse? Sim, o estresse. O estresse, ele mexe diretamente nesse ponto aqui, ó, no desequilíbrio hormonal, né? O seu mental está muito ligado à questão hormonal. Ah, desequilíbrios glandulares, né? Ah, tiroidismo, hipotiroidismo, né? E outros desequilíbrios de glândulas no seu corpo pode provocar celulite. Problemas metabólicos como a diabetes e maus hábitos alimentares. Não tem como fugir do X porcão, comer um por dia e não querer ter celulite, né? Só se você for muito atleta para isso. Aqui a gente tem dois quadros, né? Aqui a gente tem a pele bem vascularizada, ou considerada normal, né? Normal, cada um tem seu normal, mas no livro tá assim, né? Então, a gente tem uma camada de gordura, reserva de gordura, os vasos sanguíneos, tá? E a hipoderme. Aqui, né, a camada subcutânea de gordura que tem esses avéolos, né, contendo aí células adiposas, né? Então a pele está bem vascularizada e o sangue e os líquidos estão correndo bem aqui em volta dessas células. Quando tem um excesso de gordura, um excesso de células adiposas, elas aumentam de tamanho e podem aumentar o número também. Você tem aqui uma compressão, tá vendo? Dos vasos sanguíneos que estão em volta dessas células. E essa compressão promove o quê? Uma retenção de líquido no local, tá? E aí a gente vai ver mais para frente como é que funciona isso. Só o aumento da gordura já provoca aqui em cima, tá vendo? As ondulações, né, na pele. Isso provoca as ondulações na derme e na epiderme. Então a celulite é na hipoderme, a camada mais profunda, onde está localizada a gordura, tá? Definições de fisiopatologia do FEG, ela tem uma hiperplasia e hipertrofia dos adipócitos, ela provoca um espessamento e proliferação das fibras colágenas, o um engurgitamento dos tecidos e diminuição da circulação linfática, ocorre fragilidade e rompimento das fibras elásticas, então a parte de sustentação da pele ela é comprometida também por causa disso. Bem parecido com o que a gente viu nas estrias, né? Quando você tem um aumento de gordura, as estrias rompem essas fibras e essas fibras também servem de sustentação e aí a pele cai, provocando aí essas fissuras ou essas ondulações. Ocorre fibrose com compressão de vasos e nervos, nódulos na epiderme. E aqui a gente tem a imagem mais ampliada, né? Aqui a gente vê a ação do hormônio estrogênio, né? Ou seja, o estrogênio, que é um hormônio sexual feminino, ele provoca retenção de líquido, né? Então, partes do mês você vai ter mais retenção e menos retenção. Isso já é um fator, importante, porque ele vai provocar essa retenção de líquido entre os adipócitos, tá vendo? Que são as células de gordura. E as fibras localizadas na porção mais profunda da derme também têm um acesso aqui com essa retenção de líquido, tá? Quando esse líquido impede a oxigenação dos adipócitos, eles também não conseguem eliminar suas toxinas e isso altera seu metabolismo. Mais inchados, eles vão se agrupando e formando nódulos. Tá vendo o adipócito aqui inchado, cheio de água parada e toxinas. A gente tem metabolismo na pele. Então, essas células, elas excretam toxina, ou seja, elas fazem seus metabolismos, né, tem seu ciclo ali e liberam ali as toxinas. Se a função linfática está parada, os líquidos da linfa estão parados ali, essas toxinas não saem, né? E isso provoca
um grande mal-estar nessa região celular. E fica muito difícil desse metabolismo funcionar bem. Tá? O que ocorre? Esses nódulos vão crescendo, por sua vez, vão se prendendo às fibras e se enrijecem, repuxam a pele em vários pontos e surgem assim as depressões, que são furinhos típicos da celulite. Então, esse líquido parado com as toxinas da gordura vai se enrolando ali nas fibras e vai formando um bolo, um novelo ali, que é enovelado nesse nódulo. Essas fibras são repuxadas, tá vendo, para baixo, provocando a celulite. Então, esse é a definição e a fisiopatologia, para vocês entenderem o quanto que exercício físico é importante, drenagem linfática, né, e outros fatores que a gente vai falar depois, é importante para movimentar esses líquidos dessa região, tá? E aí, haja agachamento, haja caminhada, corrida, né, haja exercício para fazer esses líquidos funcionarem, para fazer esses nódulos aqui, ó, se desfazerem e liberar essas fibras, né? Essas fibras, elas ficam rígidas e com o tempo elas vão ficando cada vez mais fibrosas, duras. Então, com o tempo, fica mais difícil delas voltarem à posição original. Tá bom? Bom, a gente falou do sistema de hormônio feminino, que favorece essa retenção, acúmulo de líquido, gordura nas células adiposas, que ficam abaixo da hipoderme, tá? As fibras do tecido conjuntivo que separam as células adiposas se organizam diferente nos homens e nas mulheres. E aqui o fator principal de que a celulite ocorre mais na mulher, né? Ou seja, aqui a gente vê nessa figura que na mulher a gente tem as câmaras de gordura estão dentro de círculos ovais, né? Então são ovalados. No homem, as câmaras de gorduras estão em menor quantidade e separadas na forma diagonal, tá vendo? Isso ocorre por ação e por efeito da testosterona, né? Então, a testosterona, ela vai formando essas estruturas, né? E forma essas estruturas mais quadradas no homem, mais redondas na mulher. Por isso que a mulher tem mais curvas do que o homem, né? Por conta dessa formação mais arredondada das células, tá? Então, essa formação arredondada favorece ao aparecimento de celulite, né? Então, as células adiposas formam-se diferente. Então, aqui no homem, se vocês verem, né, por ter menos gordura nos locais, né, como nádegas, seios e outras estruturas, né, o homem, ele tem uma menor quantidade de gordura entre esses adipócitos, né, e a formação de celulite é bem menor, tá? Tanto é que mulheres que fazem tratamento para melhorar a massa muscular e tomam aquelas oxandrolona e outros produtos que vão gerar aí testosterona no corpo da mulher, elas começam a ter as estruturas um pouco mais quadradas. E aí começa a ter o rosto mais quadrado, a voz grossa, né? Começa a aparecer pelo onde não deve, por conta dessa estrutura mais masculinizada. Então a gente tem essas mulheres que fazem o uso desses medicamentos, né, e outras substâncias que geram testosterona, altera essas estruturas, né? Então você tem uma alteração, tá? E tem vários casos, né? Tem gente que faz a transição, por exemplo, sexual. A pessoa se vê como homem, quer virar homem, toma testosterona, a estrutura do corpo dela vai para essa mais quadrada, né? Precisa tomar testosterona. O homem também, quando não se vê como homem, quer parecer mulher, toma estrogênio, as estruturas começam a ficar mais ovaladas. E tem tudo isso na formação da pele, que favorece para as mulheres aí a formação de celulite. Então, nas mulheres, essa camada é organizada em câmaras verticais, nos homens, essas câmaras são diagonais, em menor número, assim eles acumulam menos gordura e desenvolvem menos celulite. Então, fatores hormonais, se o homem tem aí uma queda na testosterona e aumenta o estrogênio, né, come muitos produtos que têm formação de estrogênio, ou se ele tem algum problema com a testosterona, pode também ter celulite.
Entre outras causas também estão problemas hormonais, especialmente desregulação do estrógeno, problemas vasculares, má nutrição, acúmulo de gordura nos adipócitos e tendência anatômica, né? Então, mulheres com pernas grossas e quadris largos têm uma tendência anatômica a formar aí mais celulite, né? Só mais uma vez a figurinha aqui, para vocês lembrarem. Geralmente eu coloco essa figurinha na prova e faço essa pergunta e é bem fácil de lembrar na hora que vê essa figura. Aqui algumas localizações da celulite, né? A gente tem alguns locais no corpo onde aparece mais, posterior do braço, tá? Lateral da mama, lateral escapular, baixo estomacal, baixo abdominal, lateral do abdômen, trocantéria, região sacral, e aí vai. Mas maior parte, glúteos, né, e coxas, lateral da coxa, são os pontos onde mais incomodam e mais aparecem celulite. A inspeção, como é que é feito o diagnóstico? Do mesmo jeito que nas estrias, o diagnóstico é feito simplesmente olhando, né? Então, fotos com aparente paciente em posição ortostática, né, em pé. Deitado, a celulite aqui, ó, é mascarada. Então, quando a pessoa deita, a celulite fica mascarada. Em decúbito, a celulite é mascarada. Tem o teste de pressão, que é o teste que você faz a pressão para ver o quanto aparece da aparência de casca de laranja. E a termografia, né, que aqui, ó, mostra as áreas onde tem mais esverdeadas, né? Então, onde está mais vermelho, tem maior circulação de sangue, é mais quente. As partes mais esverdeadas e azuladas têm menor circulação sanguínea, ficam assim por serem mais frias, né? E aparece na termografia. Isso aqui é interessante, esse teste de termografia, principalmente no uso de enzimas que vão destruir, né, as gorduras, né, as enzimas, as lipases, né? Então as lipases destroem as gorduras. Então o dermatologista ou o cosmetologista, né, vai aplicar a injeção enzimática na onde tiver uma maior localização aí de celulite, né, para ter um melhor efeito. Então esse teste aqui é bem interessante. Deixa eu ver aqui que de frente tá bem vermelhinho, de costas aparece mais esses pontos aí. E aqui a pessoa em pé, né? Aparece deitado, não. Classificações do FEG, a gente tem o grau 1, pouca retenção de líquido, adipócitos começam a aumentar de tamanho, não tem alterações visíveis na pele, que grau 1, só se apertar muito, aparece alguma celulite, tá? No grau 2, alterações visíveis com a contração muscular, quando a pele é pinçada. O acúmulo de lipídios nos adipócitos aumenta e a retenção hídrica é mais visível. Então a gente tem aqui, ó, quando a pessoa anda, aparece algumas celulites no grau 2. Grau 3, né, a derme sofre afinamento pela redução do metabolismo, a síntese de proteínas e processo de reparo da pele são diminuídos. Então a gente tem aí depósitos de gordura na pele que são visíveis. Existem nódulos e proteínas ao redor destes. E o aspecto de casca de laranja já é visível sem manipular a pele. Então, pessoa em pé, desculpem, em pé, sem movimento, aparece aí a celulite. Nesse ponto, grau 3, deitado, né? Ou seja, qualquer pessoa na posição deitada, né? A celulite não aparece. Né? Ela fica bem menos visível. No grau 4, né? Aqui já são macronódulos circundando de tecido esclerosado. E estão bem rígidos, com áreas de depressão. Então, grau 1, 2, 3 não afeta tanto a vida física do paciente. No grau 4, a gente já tem um aspecto de casca de laranja muito evidente e é desconfortável ao paciente. Imagina a pessoa, ela senta, né, ela sente como se estivesse sentando em várias bolinhas de gude, né? Boa parte parece que você está sentando em pedrinhas, porque tem vários nódulos dentro da pele. Né? Então, é bem desconfortável para o paciente. A gente tem aqui de novo esse quadro que mostra um pouco, né? Grau 1, 2, 3 e 4, assintomático, tem por compressão, né? Aqui sem compressão já a casca de laranja, e o grau 4 é aquelas características mais visíveis. Então são os quatro graus que a gente tem aí de celulite, né? Que afeta aí o corpo. Alguns tratamentos e ativos utilizados. A gente pode usar ultrassom, a endermoterapia, a massagem modeladora, a drenagem linfática manual e mecânica, né? Então existem drenagens
manuais e mecânicas, medicamentos tópicos, as enzimas de difusão, que eu falei para vocês, que é muito utilizado junto com aquela termografia para saber onde se aplica essas enzimas, a mesoterapia ou intradermoterapia, eletrolipoforese e a corrente russa, né, que são pontos de carga que você pode estimular aí a musculatura do local para eliminar os líquidos. Tratamentos de ativos utilizados é bom reduzir a gordura, prevenir a sobrecarga de gordura, reduzir a compressão vascular, melhorar a insuficiência circulatória, reduzir o acúmulo de toxinas e edemas, reverter o envelhecimento do tecido conjuntivo tanto quanto for possível. Esse tratamento pode ser integrado com alimentação equilibrada, mais rotina de exercícios. Para um maior sinergismo, aplicação diária do dermocosmético, que é o que a gente faz, né? O farmacêutico faz o dermocosmético, mas o tratamento estético é muito importante. Então, são pontos, né, que tem que andar em comum. A pessoa tem que ter uma mudança de estilo de vida, uma mudança de rotinas para melhorar aí a saúde. Isso não é só estético, né? A gente sabe que hoje em dia não é só uma questão estética. A gente precisa de ter saúde para enfrentar os problemas que aparecem, pressão alta, diabetes, né, e até Covid, né? A gente sabe que as pessoas com mais sedentarismo, né, são mais afetadas. A gente vê que a doença afeta mais pessoas mais sedentárias. Então a gente tem que mudar estilo de vida urgente. A gente precisa fazer isso, tá? Tratamento então deve incluir exercícios físicos monitorados por um profissional habilitado, né, alguém da educação física que te dê orientações visando estimular o fracionamento e o consumo das gorduras armazenadas em excesso. Fazer procedimentos de drenagem, né, isso melhora a circulação, diminui a retenção hídrica. Por vezes, essa retenção hídrica é confundida com gordura localizada. A pessoa faz, eu já vi muito isso, a pessoa vai fazer a primeira sessão de drenagem linfática, né? Os resultados são muito positivos porque muitas vezes o que a pessoa acha que é gordura localizada, na verdade é só água parada, líquido parado no seu corpo, né? Então, você faz a drenagem linfática, elimina muita parte desse líquido, você perde muita medida, muito da profundidade da celulite por conta da eliminação desses líquidos, né? Então, é um ponto muito importante. E os cosméticos? Cosméticos têm que ser lipolíticos, né? Ou seja, destruir gordura. Propriedades rubefacientes, ou seja, hiperemiantes, vão esquentar o local, né? A gente sabe que o local que está esquentado, as moléculas circulam com um pouco mais de agilidade, né? Temperatura nada mais é do que agitação de moléculas. Então você consegue agitar as moléculas do local com produtos que esquentam o local. E facilitadores de drenagem, são os cosméticos mais utilizados. Vamos ver quais são. Dieta. Ela tem que ser prescrita por nutricionista e acompanhada por nutricionista e farmacêutico, né? Então, nós farmacêuticos não prescrevemos dieta, nem dieta da lua, nem do sol, nem do mar, nem do vento, né? O pessoal acha que deixar de comer tudo e passar a comer vento vai emagrecer do dia para a noite. Na verdade, você tem que ir no nutricionista e pedir para o farmacêutico acompanhar com você. Você pode aí usar termogênicos e diuréticos, como o citrus aurantium, a folha magra e o chá verde, são bem comuns de achar hoje em dia. Tem muita muita coisa que tem esses três produtos, né, como termogênicos e diurético. Aumentar a diurese, ou seja, aumentar a ingestão de líquido e eliminação, promove um movimento de eliminação de líquidos parados. Então isso é muito bom, beber mais água e urinar mais água, né? Então você faz esse ciclo, faz o rim funcionar, ajuda o rim a funcionar e isso ajuda a eliminar esses líquidos. Além de fibras de saciedade, como a caralum fimbriata e o glucomanã, que são fibras, né? Tem que ver se a pessoa tem alergia a peixe. Não, caralum não, nem o glucomanã, não, glucomanã, né? Tem umas fibras que você coloca bebe ela com água meia hora antes do almoço e elas incham dentro do estômago, formam um gel e diminui aí a sua vontade de comer. De você comer aí exageradamente. Tem também outra que é o Orlistat. Eu não sei se essa precisa de prescrição médica, mas o Orlistat, o que é que ele faz? Você que tem aquela compulsão por comer muita coisa gordurosa, pessoa que come muita fritura na hora do almoço e carne muito gordurosa,
Se você toma o Orlistat, ele absorve essa gordura e impede que ela passe para a sua corrente sanguínea, ela passa direto no intestino. Só que é um porém, o Orlistat, ele dá muita diarreia, né? Porque a gordura ela passa direto, né? E a pessoa tem um susto. Então, é um produto que pode ser utilizado para quem tem compulsão por gordura, mas fique sabendo que você tem que ficar do lado de um banheiro, né? Você tem que estar disponível para entrar no banheiro a qualquer momento. Ele provoca uma diarreia muito forte e não tem como segurar muito, porque ela é muito líquida, né? Muito gordurosa. Aí escorrega com facilidade. Espirrou, saiu, né? Então, fazer isso para fracionar o consumo das gorduras armazenadas e perder peso, né? Que é importante. Tratamentos e ativos utilizados. A gente tem quatro tipos de substâncias anticelulite usadas topicamente. A gente tem agentes de microcirculação. Agentes de microcirculação. Agentes de redução da lipogênese e estímulo da lipólise, ou seja, diminui a formação de novas gorduras e estimula a quebra de gorduras que já existem. Agentes atuantes na estrutura das camadas da pele. E agentes antioxidantes, né, que são aí tratamentos e ativos mais utilizados para celulite. Aqui a gente tem alguns exemplos para esses primeiros agentes de microcirculação. A gente tem o ginkgo biloba, centelha asiática, esses fitoterápicos, geralmente em extrato líquido, né, você consegue colocar eles no creme. Ruscus melilotus, o silício, a carica papaya, né, do próprio papaya, a gente até brinca que a gente usa, às vezes, abacaxi e aquele leite do mamão. Você pode utilizar para amolecer a carne, né, antes do churrasco. E você pode usar os ativos dele também para ajudar a perder celulite, né? Então, esses ativos do ananás sativus e do carica papaya podem ser utilizados para melhorar o aspecto da pele. Acinaris collimus, Melilotus officinalis, Vitis vinifera ou a uva rosa, né, o óleo de uva é muito bom. E a Hedera helix. Hedera helix também, se eu não me engano, ela é derivada do abacaxi. Hedera helix, muito utilizada para xarope de tosse também, né? Então, eles ajudam na microcirculação local. Agentes de redução da lipogênese e estímulo da lipólise, a gente tem as metilxantinas. Os agonistas beta-adrenérgicos, os antagonistas beta-alfa-adrenérgicos, né? Então são os agentes que reduzem a lipogênese e estimulam a lipólise. Agentes atuantes na estrutura das camadas da pele, a gente tem os retinoides, como sempre, retinoides são utilizados para acne, são utilizados para renovação facial, são utilizados para diminuir estrias, e agora também vocês sabem que os retinoides são utilizados aí para reduzir celulite. Então, retinoides, eles são excelentes para a melhora dos mecanismos da pele, tá? E os proliferadores de peroxissoma, o PPARs, né, também são bons para atuar nessas camadas da pele. Os agentes antioxidantes, os mais comuns, vitamina C e vitamina E, podem ser utilizados topicamente, também podem ser ingeridos nos alimentos, né, laranja, limão e outras substâncias. Né, cenoura, né, e tudo mais que tem vitamina E, ginkgo biloba e Vitis vinifera, que é a uva rosa, também são agentes antioxidantes. Né? Bom, aqui a gente vai falar um pouquinho de cada, né, só para como eles funcionam. A gente tem primeiro o ginkgo biloba, né, concentração de 1 a 3%, grande quantidade de flavonoides, biflavonoides e terpenos, isso melhora a circulação do local com ação antiedematosa, então tira edemas. Além de um poder antioxidativo muito alto do ginkgo biloba. Temos a pentoxifilina, que melhora a circulação devido à sua influência nas hemácias, plaquetas e reduz os níveis plasmáticos e de fibrinogênio. O extrato de centelha asiática, concentração, você pode ver que a concentração é sempre pouca, ó, de 2 a 5%. Tem azeticosídeo, ácido mandecássico. Então, a centelha asiática é um produto que tem vários agentes positivos com ação anti-inflamatória e o ácido asiático também, tá? Agente estimulante da drenagem linfática, ajuda na atividade dos fibroblastos, na síntese de colágeno e matriz extracelular. Centelha asiática, muito utilizado em cremes anticelulite,
E também aqueles cremes utilizados para massagem, para drenagem linfática. A Ruscus Melilotus, opa, Ruscus Melilotus, concentração de 1 a 3%, melhora a drenagem linfática também, reduz edema e aumenta a resistência dos vasos capilares. O silício, esse já faz parte das estruturas dos tecidos conectivos, regula o metabolismo e a divisão das células, possui uma ação capilosa, capilar venosa e também ação na permeabilidade linfática. O silício faz importante em vários processos aí da nossa pele, né? Principalmente na questão de sustentação da pele, né? Ajuda aí na microcirculação e na sustentação da pele. O abacaxi, o papai, as folhas e o próprio fruto têm concentração recomendada de 2 a 5%, devido à ação anti-inflamatória, também ajudam na redução do edema. A Melilotus officinalis, útil no tratamento anticelulite de pacientes com insuficiência venosa e crônica, bem como congestão linfática, usada na função, em função de sua ação de redução da permeabilidade capilar e melhora a drenagem linfática. A uva rosa melhora a drenagem linfática, microcirculação, além de ter ação antioxidante e ajuda na oxigenação de tecidos. A ação antioxidante da uva em si, né, ela é muito boa. As pessoas recomendam até vinho, né, tomar copo de vinho ajuda aí a prevenir problemas de oxidação no corpo. Tá? Hedera helix tem flavonoides, saponinas, atua na redução do edema e melhora também a drenagem linfática e venosa. Aqui a gente já tem produtos para redução da lipogênese e estímulo da lipólise, né? Começamos aí com as metilxantinas. Representantes são cafeína, amilofilina e teofilina. Então, dessas, a cafeína é a mais empregada no tratamento de celulite, usada na concentração de 1 a 2%. Ela também atua diretamente no adipócito, estimulando a lipólise e também a microcirculação. Os agonistas beta-adrenérgicos e antagonistas alfa-adrenérgicos também fazem parte desse grupo, geram lipólise por inibição da fosfodiesterase. É interessante das metilxantinas, né, que são produtos bem comuns, bem baratos, né, cafeína, amilofilina e teofilina, e que destroem, eles destroem aí as células de gordura que já estão no corpo, né? Então ajuda, estimula a lipólise. E melhora a microcirculação. Agentes atuantes na estrutura das camadas da pele, os retinoides, como sempre, melhorando a circulação, causando diminuição de adipócitos e também aumenta a deposição de colágeno na pele. Aqueles proliferadores de peroxissoma, PPAR, usados na regulação da homeostase da glicose, no metabolismo de lipídios e também melhora aí a inflamação. Agentes antioxidantes, vitamina C, E, ginkgo biloba e vitis vinifera, usa uva rosa, né? O efeito desses agentes antioxidantes protege a membrana celular da pele exposta a radicais livres no ambiente externo. Então, melhora bastante aí a questão da oxidação, né? No local. E aqui a lista de cosméticos que podem ser utilizados. A gente tira isso daqui de um livro, né? Depois eu vou passar o nome do livro para vocês, mas olha o tanto de coisa que a gente pode colocar num creme anti-celulite. Lógico que a gente tem que pensar bem em qual produto e por que que a gente está utilizando. E as concentrações usuais, aqui, ó, sempre baixas. Você não precisa de muito produto para fazer um bom creme anti-celulite, né? Cafeína mesmo de 3 a 5%. Existem os blends, que é o cafeinato de xilitanol, saturado com cafeína e chamado cafezilane C, muito utilizado, que ajudam na penetração da cafeína na pele. A cafeína pura, para você misturar ela nos cremes, é muito difícil. Então você usa ela nos blends, tá? Tem a cânfora, cebaga, cegaba, a ioimbina, a ricina, que os extratos fitoterápicos e de produtos naturais, algas marinhas, cavalinha, centeira asiática e hiera, né, concentrações bem baixas. A hialuronidase, mais uma vez, né, essa enzima, né, de 10 mil a 20 mil unidades, né, então a gente tem uma concentração diferente, né, de unidades, a gente tem que olhar no laudo
do produto, qual é a concentração por grama desse produto em cada lote. Liporfirme, Algisium, o mentol é muito importante para ativar a microcirculação, nicotinato de metila também, são os que eu mais conheço. Tiomucase, mais uma enzima, e o TRIAC aqui também, do complexo das glândulas da tireoide, né? O TRIAC faz parte. A fonte dessa quantidade de produtos está no livro Formulário Médico Farmacêutico, segunda edição, na página 317. Esse livro aqui eu indico muito para quem quer ir para a área de manipulação, quer manipular medicamentos. Esse livro ele te dá uma série de fórmulas que você pode indicar para os seus pacientes, né, que você pode indicar para os seus clientes com relação à dermatologia e vários outros tipos de formulações. É um formulário mesmo que tem as fórmulas, né, e é um formulário médico farmacêutico, ou seja, serve para médico, serve para farmacêutico, e para você na área de manipulação seria como se fosse uma bíblia. Isso daqui, desde que eu entrei na manipulação no ano 2000, né, até 2010, que eu fiquei 10 anos na manipulação, eu usei esse livro demais da conta. Eu usei a primeira edição e essa segunda edição aí foi muito melhorada. Então, é um livro que compensa muito para quem quer manipular as formulações. Eu acho que essa capa aqui já é da quarta edição. Então, é um livro que está muito bem revisto e que vende bastante por conta disso. Para quem quer manipular, que algumas fórmulas dele. Primeira fórmula e mais comum, né? Isso aqui eu acho que muita gente já tentou, já viu em algum lugar, o chamado gel redutor, tá? Gel redutor nada mais é que uma mistura de cânfora, mentol e azuleno. É 2% de cânfora, 2% de mentol, 2% de 0,02% de azuleno no gel de carbopol 100 gramas. Modo de usar: você tem que aplicar ele em dias alternados, uma camada fina no abdômen, nas coxas, e esperar secar. Aplicar uma segunda camada seguida de exercícios físicos. Retirar a camada excedente e banhar-se após um intervalo de meia hora. Então, ele tem esse tipo de configuração aqui para ser utilizado. Então, muita gente pega o gel redutor, quer passar na pele antes de dormir. É complicado, porque esse gel ele tem substâncias que podem danificar os rins da pessoa. Então, ele não pode ser passado nessa região lateral do corpo. Apontar com o mouse aqui, ó. Nessa região aqui onde tem os rins, você não pode passar gel redutor. Você passa no abdômen, nas coxas, nas pernas, nas nádegas, tá? Então, o gel redutor não pode ser passado nas laterais aqui, ó. Muito cuidado se alguém indicar para você passar aqui, porque isso pode ir para os rins e danificar os rins. É muito complicado. Te dá aí um problema renal, tá? Nos outros dias, você vai ter que usar assim também, dia sim, dia não. Nos outros dias, recomenda-se massagear as regiões afetadas com cremes contendo as enzimas. Aí você faz um tratamento gel redutor com tratamento enzimático que vai quebrar essas gorduras. Hialuronidase e tiomucase são interessantes. Não deve ser usado durante o período menstrual ou na presença de infecções geniturinárias, mesmo corrimentos, né, com corrimentos. Não deve ser aplicados no tórax ou em articulações e deve-se tomar precauções em pessoas hipertensas com problemas renais ou circulatórios. Não deve ser aplicado antes de deitar e o seu uso é contraindicado na gravidez. Então, um gel redutor, coisa mais simples do mundo de fazer em farmácia de manipulação, não precisa de receita e tal, tem que ter bastante cuidado. Então, você, como farmacêutico, tem que orientar as pessoas com relação a esses produtos mais simples também, que as pessoas acham que pode passar na cara que vai emagrecer a cara, né? Não é bem assim. Ele tem que ser passado nas regiões específicas e com alguns cuidados. Nos dias alternados, pode-se usar formulações com enzimas. Aqui a gente tem um exemplo dele. O creme com hialuronidase, TRIAC e calêndula, né? TRIAC 0,1%, hialuronidase 5.000, extrato de calêndula 2% no cold cream 100 gramas. Esse daqui é novo para vocês. O Cold Cream, ou creme gelado, é um creme próprio com uma oleosidade bem reduzida. É um creme muito bom de se trabalhar na manipulação. Dá um aspecto assim. Sabe aquele negócio de cosmético de rico? Né, aquela coisa que você vê, nossa, isso daqui
tem luxo, né? É o Cold Cream. O Cold Cream, ele faz esse aspecto bonito na formulação, diferente do creme Lanette, que é aquele padrão. Você tem o creme Lanette, é o padrãozão, é bonito também, mas não é tão bonito, quanto o Cold Cream. Cold Cream é uma ótima formulação. Aplicar com massagem ou fricção uma, duas vezes ao dia. Outro creme com enzima e formulações naturais, né? Fitoterápicas. Hialuronidase enzima 10.000 UTR, Triac 0,05%, azeticosídeo 0,2%, adipol 5%, celulinol 5%, extrato de algas marinhas 2%. No Cold Cream também, 100 gramas. Aplicar com massagem ou fricção uma, duas vezes ao dia. Essa fotinha aqui é acho que da centelha asiática, que tem azeticosídeo. Então, agora a gente pode responder as questões da Flávia, né? O que é, então, celulite? Então, ela foi descrita com muitos termos, mas o mais adequado e aceito na literatura é o fibroedema geloide, FEG, que consiste em uma infiltração edematosa do tecido conjuntivo, seguida de polimerização da substância fundamental, que, penetrando nas tramas, produz uma reação fibrótica e consecutiva. Manifesta-se na forma de nódulos ou placas de variada extensão e localização. Caracteriza-se pela aparência famosa de casca de laranja. Como são formadas as celulites? Devido ao aumento e ao volume das células adiposas, surge uma fibrose do tecido conjuntivo. Dessa maneira, ocorre um puxamento da pele para dentro, dando esse aspecto de furo na pele. Então, assim são formadas as celulites. Fatores hormonais e hereditários estão também entre as causas. Por que as mulheres são mais afetadas do que os homens? Um dos motivos das mulheres serem mais afetadas está relacionado às características hormonais femininas, que propiciam respostas endócrinas e favorecem o desenvolvimento do FEG, e também as diferenças estruturais da pele feminina e da pele masculina. Então, a gente tem aí essas diferenças estruturais, que no final das contas são provocadas por hormônios. Como elas podem ser classificadas? Pelo grau de gravidade, por exemplo, na fase inicial só aparecem com a pele contraída e na fase final são visíveis sem contração da pele. Quais os tratamentos podem ser administrados? A gente tem vários tratamentos com técnicas e produtos associados ou não. Vocês viram aí que tem muita coisa. Vale lembrar que para cada grau de gravidade de celulite pode haver um produto e uma técnica mais apropriados. Encontram-se métodos como massagem modeladora, drenagem linfática, endermoterapia, entre outros. E uso de produtos como cafeína, ginkgo biloba e outros também. A gente viu vários aí. Que tipo de produto Flávia poderia desenvolver para celulite? É indicado gel ou creme para tratamento? Tipo de produto é atrativo no mercado devido à sua melhor espalhabilidade, sendo aplicado em áreas extensas do corpo. Os ativos utilizados podem ser ginkgo biloba, cafeína, silício, uva, vitamina C e E e outros. São vários produtos que podem ser manipulados. Tem que ressaltar que Flávia pode fazer um estudo mais específico de cada ativo, de forma a se comprovar a eficiência em diferentes graus de celulite, com características diferentes e podem ser tratadas mais eficazmente com ativos específicos. Assim, o produto a ser desenvolvido seria direcionado a um tipo de celulite específico. Então, você faz aí um produto cosmético e fala assim: não, esse é para grau 4. Imagina você fazer aí quatro produtos, né? Uma linha de produtos cosméticos para 1 grau, 2 grau, 3 grau, 4, cada um com uma cor, cada um com uma marca específico para cada público, né? Então, isso ia vender demais. Lógico que ia gerar assim, gente, ah, eu tenho celulite grau 2, vou usar aquele produto do grau 4 porque ele é mais forte. Muita gente pensa desse jeito, mas não é. Geralmente você tem problemas diferentes gerados por uma mesma mesmo tipo de situação. Então você pode resolver com substâncias diferentes. Uma situação problema 2, né? Por estar pesquisando o assunto, a Flávia identificou que mesmo sendo magra, tem celulites nas coxas. Conversando com sua mãe a esse respeito, ela disse que também apresentou o mesmo problema quanto mais jovem, antes do nascimento de Flávia, mas ela estava acima do peso. Por que que Flávia então tem celulite, apesar de não ter problemas com obesidade?
Então, isso é muito comum, né? A celulite, ela não é um problema linkado totalmente com a obesidade. A obesidade, ela pode piorar o problema, mas na verdade, você pode ter pessoas que têm a obesidade e não têm tanta celulite quanto pessoas mais magras. Então, isso vai muito de pessoa para pessoa. Condição de obesidade, então, aumenta a probabilidade do desenvolvimento da celulite, mas não necessariamente a condição de magra evita a ocorrência da celulite. O FEG pode estar associado a outros fatores, como hormonal e hereditário, que deve ser provavelmente a situação na qual a Flávia se encaixa, né? A mãe teve, ela também tem, então é um fator aí hereditário da celulite, né? Obrigado pela atenção. E é isso. Pessoal, alguma dúvida? Desculpa, meu nariz começa a piorar aqui. Acho que é o cheiro da tinta da casa ainda. Mas tudo bem. Alguma curiosidade, dúvidas, pessoal? Não, professor, foi tranquilo. Tudo tranquilo, Ana Paula? Bom, espero ter tirado aí bastante dúvidas com relação a isso, né, celulite. Espero que vocês façam proveito da informação, né? Façam aí. Com Bom certeza. uso da informação. Procurar aquela pessoa que faz a drenagem linfática, os produtos certos né, para cada caso, né? Isso é muito importante. Deixa eu ver aqui se eu tenho mais alguma coisinha para vocês hoje. Se a gente pode fazer filtro solar, creme anti-estrias, antitranspirantes. Não, acho que as formulações para celulite a gente já passou, né? Essas que estão aí. Nesse slide. Então, a gente não precisa de uma prática assim, um específico. Então é isso, pessoal. Por hoje, o que eu tinha para vocês sobre celulite era isso daí. Se tiverem alguma dúvida, é a hora. Tudo bem? Fale agora o cálice para sempre. Tudo tranquilo. Tudo tranquilo, todo mundo entendeu sobre tudo. A gente tem aqui 6, 7, 8 pessoas online, né? Então, boa noite para vocês. Muito obrigado pela presença, tá? De cada um. Não tem de quê. Eu agradeci o meu Google, ele tá ouvindo. Celular ouve tudo, a gente não sabe. Então, até semana que vem. Fiquem com Até, paz, professor. tudo de Obrigada. bom. Boa noite. Até mais, Boa né? noite, professor. Valeu. Deixa eu parar aqui a gravação. Boa noite, professor. Valeu.